No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. E a notícia de hoje, que saiu lá na capa do Globo Esporte, é o seguinte: Grêmio se acerta com Churin e tenta acordo com o Cerro Porteño para fechar a contratação. Isso mesmo, falta apenas o ok do Cerro. Já está acertado com o empresário e com o jogador. O empresário do atacante argentino, Maxi Prá, ele falou aí que tem o acordo já com o Grêmio para o contrato de 3 anos. O Grêmio, então, está mais próximo do que nunca aí de estar anunciando o tão sonhado centroavante para o time de Renato Portaluppi. Então, teve umas conversas, né, entre o Grêmio e o clube Cerro Porteño para estar aí, para ter esse acordo entre o jogador e o Grêmio, e claro, o seu empresário. O Grêmio chegou a um acerto, então, com o Churin para um contrato de 3 temporadas, já com os vencimentos definidos. Quem revela é o representante do atleta, Maxi Prá, em contato que teve diretamente com o Globo Esporte. Ele falou o seguinte: está tudo acertado, serão 3 anos. Estamos só esperando o acordo entre os clubes. Então, para tirar o Churin do Cerro, o Grêmio precisará desembolsar US$ 2 milhões, o equivalente aí a R$ 11,2 milhões, de acordo com o diário ABC do Paraguai. O jogador, de 31 anos, ele concedeu entrevista ao jornal no último domingo, após marcar um dos gols sobre a vitória por 2-0 no Sportivo Luqueño, no Campeonato Paraguaio, onde ele não deu muitos detalhes sobre a negociação, porque, claro, vocês sabem que tem muitas negociações aí que os jogadores não podem estar falando para a imprensa nem nada, até porque estão sendo acertados entre clubes. E essa entrevista tem aqui no canal, é o último vídeo que eu postei aqui, beleza, gurizada? Então assistam, vai estar aqui no final do vídeo, depois vai aparecer para vocês estarem clicando, beleza, mano? Então o Churin pode estar chegando, tem muita gente já criticando o cara assim, tá chegando, falando que é o novo Brian Rodrigues. Eu não concordo, tá, galera? Eu não concordo mesmo. Eu acho que esse jogador é diferenciado, muito diferente do Brian Rodrigues, que muita gente tá comparando. Cara, não tem nada a ver, velho. São características diferentes, e esse cara tem faro de gol, ele tá numa ótima fase, ele é ídolo lá no Cerro Porteño, como a gente já falou. Então assistam a entrevista dele depois e os lances do jogo de ontem que eu postei aqui no canal, beleza? Mano, vamos dar um salve então pra gurizada da madruga. Aquela gurizada da madruga aí, velho. Mano, vocês são demais, cara. Vocês são demais. Gurizada da madruga. Mano, bombou o vídeo na madrugada aí, o pessoal que assistiu. Eu postei, bagulho era, acho que 1h, 1h30 da manhã, e muita gente assistiu. Muito obrigado. Então, salve pra todos vocês. Rafael Nascimento, Samara Macioski, Richard VN, Bacrep 23%, Richard VN, Renan Abreu Lima, Luciano Memes, salve pro Luciano Roveda, Aline Colgo, Pedro Rockenbach, Vinícius Noronha, Conrado Silveira, Felipe Pereira. Muito obrigado aí, Felipe, deu parabéns pelo trabalho, brigadão. Bruno Dil, César Arturo, Gisele dos Anjos, Gerard Walter. Aí, mano, um salve aí pro Grupo Borrachos, direto do Canadá. Aí sim, irmão, tamo junto, salvezão. Gabriel Oliveira, Pedro Rockenbach de novo, Left, Samara Macioski, já mandei pra ela, Eder Shows, Dio Dutra, Suetan Amil, Richard VN de novo, o cara tá sempre aí, mano, tamo junto, Richard. Um salve aí pra Bento Gonçalves, Samara Macioski, tamo junto. Vini, mano, mandei 3 salves pra Samara, velho, cê é louco. Vini Leal, tamo junto, conhecer o seu canal nos supostos assédios de Neymar, tamo junto, irmão. Game Over, Santa Catarina, Edson Cardoso, Daniel Cardoso, Neno Marketing Digital, Genzin YT, Thalisson Vulgo, João Felipe, Patrick Anacleto, Lucas Pernar, Grêmio Notícias FC, Gustavo Felipe, Lucas Gamer, e também tem um brother lá do Twitter que pediu também um salve, que inclusive ele que me falou que tinha saído a notícia lá no GE, né, no Globo Esporte, que é o Mr. JV. Então, um forte abraço a todos vocês. Gurizada, deixa o likezão, se inscreve no canal, que a gente tá quase batendo aí, mano, os 200 mil inscritos. Eu acho que a gente já bateu ou quase o 197. Então, a gente tá quase, mano, estamos buscando os 200k, hein. Não é difícil. Mano, não batemos 197 mil inscritos ainda. Gurizada,
Vamos se inscrever aí, gurizada, pra vocês não perderem os próximos vídeos. Vocês sabem que aqui o negócio é vídeo de qualidade, tem áudio bom, tem vídeo, tem imagem boa. Aqui o negócio é futebol na veia, é Grêmio, é tricolor, vamos que vamos. E me segue nas redes sociais, no Instagram lá, gurizada. Tem muita gente que não me segue lá ainda, então é MarlonNTG. Me segue que vai ter sorteio, a gente vai trocar uma ideia e eu posto bastante informação por lá também. Fechou? Um forte abraço e até o próximo vídeo. É nóis, falou, fui.